Tô de volta. Ô, doutora. Quando a doutora tá aí? Ô, Bruno. Oi. Tá fazendo o quê, cara? Eu tô assistindo, por quê? Ah, tá. Tá, beleza. Pode dar papo, pode falar. É, você tem um. Não, deixa. Ô, Depois oh, tá doutora. Boa, acho que é entrada, depois tá pode falar. boa, só o Não processamento é um preciso pouco instalar no caro. RP. Tem que colocar pela Não, revisão eu entro depois, aí, o vai que melhorar. que é? Quando a senhora vem, traz um gadernal ali pro seu menino ali, tá? Tá meio doido ali, Ah, sim, ele tá abrindo bem os pra caramba, braços. tava. Já tá lá. Abrindo os braços, arreganhando as pernas ali. É porque Eu eu tô tô desde desde 92. 92. Uma placa de Pode vídeo, eu falar. acho É, você que vai dormir cedo, essa porra, acorda cedo e fica aí, cara. Agora que é a hora que é pra você entrar, não. Não, eu tô desde manhã olhando os caras aí, velho. É verdade. Hoje a Se... cidade foi movimentada pra caralho, velho. É verdade. Agora que Fala merda. pra ele a ocorrência que nós tive lá, o Corotia. A tua voz travou todinha, repete de novo. Falei pra ele a ocorrência que a gente teve lá. Qual das? Nossa, foi uma que o maloqueiro deu combate logo lá. Ah, tá. Os caras, eles não tava querendo ser presos, não. Tava fugindo algemados, caralho, tudo dia, fazendo um bocado de besteira na frente da polícia, os caralho. Até que eu bani todo mundo. E depois ainda entraram, que deu combate de Loki, entrou, achei que tu não tava. Aí ele entrou com mais dois caras, fizeram merda Não, aí. eu que banei eles, pô. Ah, foi. Foi mal, desculpa aí Tava a vergonha. de olho, tava de olho. Desculpa a minha vergonha. Sorriam, vocês estão sendo filmados e tem uma pessoa na live, olha que legal. Oh. Oi, a menina tá na Quer dizer, tem duas. Eu gosto dele mesmo. Não, falando nisso, eu vou entrar agora. Pra ficar três. Minha nossa, nossa, nossa. Na live. Os outros dois devem estar ou pelo Face ou pelo Pessoal, YouTuber. tá me vendo aí? Oi, pessoal. Tá. Se você gosta de fazer um RPzinho, Oi, seja pessoal. bem-vindo a Oregon RP. Fica à vontade para entrar aqui. É só não fazer besteira, senão a gente vai te matar e te banir. Se você quiser fazer um bom RP, Isso aqui pode é. chegar. Aqui é poucas ideias. Faltou parte do saque. Opa, Tiff, confere lá se chegou. O que é isso, doutora? Tá armando pra mim? Tá. Peraí, deixa eu lá ver. QSL. Esse mecânico aí tá me saindo um belo de um vagabundo. Quando entra, não faz porra nenhuma, fica só parado aí. Que é a P, PSL, PT, PSDB. É, PSDB é partido, Todos que eu falei são partidos. hein? Eu só prestei atenção no último. Fala pra fora, meu filho, que eu não tô escutando é nada. Já você desligar essa sua voz QSL. que você botou aí, ô mecânico. Tá deixando sua voz uma merda. E ó a gazela aí, ô doutora. Dá um gadernal aí pro menino aí. Fala tu. Deu vontade de imitar um passarinho. Ô, oficial. Eu. 7-5, foi tu? Foi. Mas por que 7-5? Não entendi. É porque eu tinha desistido de pegar, depois desisti, entendeu? Vai pegar o quê? Os três carros lá. Quer dizer, dois carros e a moto. Ah, então você deixou já adiantado pra quando acabar os testes lá. Uhum. Pera
peraí, que eu vou te passar a Track Hawk já, peraí. Deixa eu só pegar o nome dela ali de. De spawnar. Oi. Ok. Fala, tu. Ô, cabelinho. Fala aí. Fala você, mano. Você falou com nós? O que, mano? Você tinha falado com nós? Falei o que, mano? Não, achei que você tinha falado lá. Aí por isso que eu perguntei. Não, mano, só dei oi só, mano. Cumprimentei, mano. Ah, beleza, oi. É, não, é porque eu tava resolvendo o problema ali e eu não dei muita atenção, entendeu? Aí por isso que eu vim falar. Não, tranquilo, mano, tranquilo. Beleza. Mudou o visual, gente. É, mano, mudei. Compartilha. Misturado com o Chetino. Boliviano. E o Chetino, mano? Vi. Só precisa da corrente, mano. Da corrente, mano. Aí fica o trachadão. Ó, tá na sua garagem já. Agora o negócio tá mais rápido, ó. Porra, né? Nem precisou nem placa teleportar. Y18. Opa, valeu. Vocês dois estão patrocinando junto aí? Vocês dois? Essa VTR aqui é do Batman, né? Opa, é minha. É. Ah, pode pá. Entrei na VTR errada. Foi apertar pra andar, apertei pra entrar no carro. No S10, é o quê? Aí você quer que eu patrocine você ou quer que eu pegue a minha? Ah, tanto faz, mano. Você. É bom cada um fica com um de cada, né? Que aí um ensina pro outro. Você pega um e eu pego outro. Beleza. Ô doido! Tá indo pra onde? Pro outro lado. Cadê a polícia? Você tá indo pra onde, filho? Não, mas eu não me referi a VTR, eu me referi a vocês dois. Não é pra pegar a viatura, não. Eu pensei que você tava falando dos meninos, mano. Aí eu falei que você ficava com um e eu ficava com outro, que é pra eles aprender. Aí é foda. É normal. É bom que faz exercício. Aquela corrida diária. Achei que você. Eita, cara, pra que falar no rádio? Eu achei que você tinha falado de se um ia com o outro e o outro ia com o outro, entendeu? Ah, por isso que eu falei. Que o bom seria cada um deles andar com um da gente pra ir aprendendo. Que eles são recrutas. Apesar que esse aqui era pra ter sido promovido pra sargento. Entra lá no Discord. Tem um raio do zelo, você sabe, né? Não tô sabendo. É, tem um aplicativo zelo lá. Tem um aplicativo zelo que é pra celular. Aí lá é um raio mesmo. Você vai lá e fala por lá. Mas é no. Aqui ou é no. Nárnia, é um aplicativo chamado Zelo, Z-E-L-L-O. Ah. Aí você vai procurar o nome Oregon como um grupo, como se fosse um grupo, entendeu? Você procura o nome Oregon e entra. Agora, se tem senha, eu não lembro a senha. Vê lá se tem senha. É um rádio normal, cara. Se você entrar, é feito uma página de Facebook. Se você entrar, todo mundo vai ficar lá. Então é um rádio normal. Você aperta, fala e solta. É igual um rádio que a gente fala aqui. Só que é de celular. Ah, mas é melhor ficar no Discord, é mais rápido no PC. É, mas aí você não vai ouvir o que, é que o pessoal tá ali tá falando, né? Eu tô normal que eu quero ouvir o que o pessoal tá falando, a gente tá comunicando as coisas. Mas tem pra baixar no PC? Aí eu não sei não. Eu também.
É, porque é um rádio no celular, mano. Eu não acho, mas tudo bem. Cada um vai de si. É, porque aí você ouve como no celular? No fone? Aí ele fala normal. Assim que alguém fala, ele sai pelo áudio normal do celular. Ah, mas só que aí eu tenho meu irmão aqui do lado falando, eu tenho um monte de coisa aqui em casa. Aí você sabe, ou você bota um fone pra ouvir, ou você fica no Discord mesmo. Eu não gosto porque eu fico escutando o que o pessoal tá falando e combinando as coisas. Se ficar só lá embaixo, você não vai ouvir o que o pessoal tá falando. Às vezes combinando de fazer alguma coisa e você não tá sabendo, entendeu? Eu vou ter que ir pra Narnia agora que eu vou jantar. Tranquilo, vai lá. Alô? Ei, doente. Se você for sair, você sai de serviço. Hoje deu gente pra caralho, velho. Eu vou sair de serviço. Tipo assim, tá vendo? Beleza. Então, provavelmente D deve estar lá pros 90, né? Você me leva lá? Uhum. Então. Vambora. Quando eu entrei, eu peguei o ID8. 8 não, 7 por aí. Muita gente que entrou hoje. 95 95 92. Eu acho que é 10-4. 95 Benjamin. Benjamin, a rola. Aí é com você. Ah, socorro. Tá dentro do hospital, Patrícia? Tá entrando agora aqui, o meu carro bateu porque o pneu. Ah, tá, que eu tô escutando o passo que os Patrícia tem invisível na nossa técnica. É porque tem um bicho feio aqui com a bermuda verde aqui que tá tratado. É, deixa eu verificar a cama ali dos tratamentos se tá. Como é que tu sabia que aquela VTR era minha? Sabia? É. É porque tu tá com aerofólio. Mas essa outra também tá? Ah, tinha uma que é essa aqui, né? Que é a do outro maninho lá. Ele tinha falado que era dele. Ah, tá. Você tinha? É. A outra eu acho que tá assim. Não sei se o maluqueiro lá botou o aerofólio dela. É, a minha tá sem também. É mesmo, cara. Pô, o maluco tá com bola de cristal aí. É, o cara desmaiou. Morreu de fome. O Alice, você acha que você morreu de fome, tio? Ai, peraí. Ou ele apertou delete ou ele morreu de fome. É, apertou delete. Ô, Alice, vamos lá tornar um carrinho. Vamos tornar um carrinho ali, vamos. Vou arrumar o microfone, tá? Vai, arruma aí. É tu, Benjamin? É, eu tenho que comprar uma poltrona pra mim ficar deitado. Ah, entendi. Benjamin Aloha, né? Boa noite, rapaziada. Tô entrando no serviço agora, alguém pode me buscar aqui na DP? Boa noite. Você entrou de serviço? Eu vou buscar ele no meu carro normal, não vou na viatura não. Eu ia ficar amarrado pelos pés de ponta cabeça, cara. Ia ser bem louco. Amarrar ele de ponta cabeça e mergulhar a cabeça dele no óleo de cerveja.
No ácido, pô. Não, óleo fervendo só que é mais ácido, derrete o cara morre logo. Coloca ele, tem que colocar ele num poço de antibiótico, porque essa porra fica doente e não toma remédio, ele acha que gripe passa sozinho. Caralho. Ah, toma um remédio. É aquela coisa, é aquela coisa, né? Ou a gente morre logo ou cura de uma vez. É assim que é bom. E o mais bacana é que ele não toma o remédio e fica chorando. Ah, eu tô gripado. Ah, eu tô com febre. E o Patife tá tentando se matar. Tô indo aí. Falta de fuga aqui, ó. E aí? João, mesmo se eu tomar remédio, eu vou continuar reclamando de dor, João. Não, uma coisa é dor. Dor é natural, pô. Agora o negócio é gripe, essas coisas. Isso aí tem remédio. Tem, mas eu já tomei, pô. O que que você tomou? Entra aí, filho. Não, isso aí não é remédio comprimido, nunca ouvi falar. Eu não lembro o nome dele não, é alguma coisa. Alguma coisa pra... Se você tomou, se você tomou um antigripal e não funcionou, aí tem que passar pra anti-inflamatório não, antibactericida e antiviral, antibiótico. Entra! Entra! Ele não vai resolver não. Matar o coronavírus. Eu acho que ele tomou no Cucedin. Não, sabe qual é o pior? Vai tomando multigripe. Ou decu pra mim. Que não vai mais funcionar, aí vai ter que ir lá na UPA tomar aquela... Bezetacil. Bezetacil. É, que dói até o osso quando o cara toma aquilo. Nada, preciso não. É, então... Se for morrer, pelo menos avisa, pô. Ô, João, se eu morrer, tá avisado, hein? Antes de morrer. Avisa, eu tô aqui na UPA, entrei em estado grave, não sei se eu vou sobreviver, que pelo menos no outro dia eu já não vou trabalhar. Porque não vai ter ninguém pra abrir a loja. Porra. É porque o trampo porra, dele vai sobrar pra você, né? Não, o gerente é ele, eu sou atendente. Atendente não faz o que ele fala. É isso aí, bota moral aí. Não é com esse papo não, você vai mesmo jeito. Senão eu não pago seu salário. Eita porra. Tu lá paga... Pronto, não vou pagar o salário duas vezes. Minha internet tá uma porra hoje, velho. Puta que pariu. Tá me escutando aí, eu sou o Zé Wells? Não. Obrigado. Até um outro dia. Hasta la vista, baby. Pô, Bruno, para de frescura, entra logo aí que tem coisa pra você fazer aqui. Caralho, filho. Droga, ou quer dizer, moderar. 70 policiais de serviço, ninguém faz uma ação. Aí quando não tem, todo mundo quer fazer. Na hora que a gente ia fazer a ação hoje, vocês saíram tudo, parece que até campeonaram. Não, eu tinha que sair. Vocês não falaram, agora, agora tinha que sair, né? Eu ainda tô chamando lá, cadê os polícia? Não tinha polícia. É engraçado. Agora eu tô aqui. Perdoem. Mas é engraçado que quando sai um policial, o resto sai tudo junto, pô. Estou seguindo o bonde. Mas não é só policial não, é igual na Ligami também. Sai um, sai todo. Sai o líder, sai geral. Mais dúvida. Eu pego minha viatura ou mando uma viatura dos rapazes? Patife aqui na outra. Pra mim, pra você, o Júlio... Tá quem tá falando? Ele tá de cueca. Qual a dúvida? Aquele... Tô esperando você. Caramba, que dúvida é essa? Tá sem uniforme. Então, você... decide. Ô, meu filho, ou você sai da frequência aí, ou você bota o uniforme. Não, você não. O que tá sem roupa aqui, ele tá de serviço e tá sem uniforme. Mano... Sim, você perguntou se eu tô bem, se eu já tô aqui, porque eu ainda tava voltando. Não, você tá de serviço e tá sem roupa. Tem que te... Eu tava voltando. De onde? Vamos lá então pra você trocar agora. Vai lá. Pega aqui minha viatura, pô. Tô fazendo um exercício, tô entrevado. Ah, tá se entrevando?
Cadê o cabelinho azul? Como é que inferno, velho? Então, mano, eu não sei de quem é essa VTR aí. Eu acho que é do cara que saiu ou é daquele cara lá, não sei. Você lembra? Saiu. Então, pega a sua lá. Porque se ele saiu de serviço, você deixou aí. Vocês têm como checar a placa, pô. Como que vocês não sabem quem é, de quem é a viatura? É que esqueci dessa parte aí. Eu tô calmo, pô, mas é. Pô, tá dando mole aí, tô moscando. Ah, vai fazer teu trabalho, mecânico. Vai perturbar, velho. Ô, a conversa ainda não chegou na mecanicaria, não. Respeita seu tenente. Tenente porra nenhuma. Júlio Santos, tá no nome do Júlio. É, então foi que foi botar a roupa. Tava pelado aí, ó. É. Vagabundo. Bom, já volto. Ô querido, pra que outra viatura aqui? Tá foda. Cabelinho azul fazendo merda. Ô cabelinho azul, devolve sua viatura lá. Que eu podia escolher se eu queria andar com o carro ou não? Ah, eu falei você escolher quem você queria andar. Eu entendi ele perguntando com quem ele ia andar. Eu falei pra ele escolher quem ele queria andar. Ele é o que? É sargento também ou é recruta? É recruta, eu acho. Opa, Chief. Tem como olhar o cargo ou não? Não, é só pedir identificação. Não entendi. É mesmo, é pro policial se identificar, pô. Entendi, não, porque a gente tava sem saber se ele era ou não, quando ele chegar aqui eu vou perguntar. Pra perguntar o QRA dele aí, tem que falar. Que é sério? Não, tô chovendo pra caralho, velho. Puta que pariu, que medo. Eu queria que aqui tivesse chovendo aí, pra ver se diminuía mais esse calor. Mas aqui tá feio, velho. Tá louco. Sai daí. Aqui tem. Aqui tá com a sensação de 30 graus, pô. Ô, cabelinho azul. Qual o teu QRA? Ainda não sei, senhor, porque o senhor tá comentado que o senhor seria alfa e aí a gente ia entrar na. Pra decidir qual que seria o nome da. Não, o QRA é o teu nome e o teu cargo. Meu nome é Will Walker. Meu cargo é recruta. QSL. Tens quatro. Esse Patife. Falando fora do RP. Queria ver vocês no quartel que eu servi quando eu fui militar, véio. O cara só dava um grito. Você tava a 50 km dele. 26! Se você me escutasse, mano, que já era, tava fudido. Ainda bem que eu nunca servi. Moleque, no treinamento, uma semana eles dão um código pra você, aí você coloca no chapéu. Aí o meu código era 35.
Nesse dia, meu cap tinha, meu chapéu tinha rasgado. E eu tava usando reserva, que não tinha o número. Eu não esqueci a porra do meu número. Aí, 35, 35, 35. E eu caladão lá, que é. Aí o sargento chegou na minha cara: vem cá, teu número é qual? Não sei, senhor. Ah, não sabe? Então você vai fazer 35 vezes 10, que é o seu número 10 vezes, até você lembrar. Quem disse que eu consegui fazer 350 apoio? Caralho. Eita. Aí ele botou... Quase meia hora. Porra. Um amigo meu trabalhava, ele era na aeronáutica, ele queria seguir carreira lá. Aí ele tava fazendo ronda, né? Aí do nada ele tava segurando a arma dentro de um quartinho lá. E a arma disparou no meio das pernas dele. E ficou com aquele zumbido, acho que uma semana. E foi preso, tá ligado? Porque gastou munição lá. Pode deixar uma pegada se não tiver imposto. É, ele tava fazendo ronda, eu acho que ele foi parar pra fazer alguma coisa e acabou atirando sem querer. Eu sei que ele foi preso. Eu tive sorte nessa parte que o meu sargento era tranquilo. Então, olha, galera, não esquece de travar a arma. É, se não tiver imposto, deixa a arma descarregada. Só carrega em último caso. É, foda. É foda porque o gatilho do FAL é muito sensível. Qualquer batidinha ele dispara. É. Teste 4. É, comandante, é a viatura agora que eu sou diretor, né? Tem uma viatura oficial aí pro diretor. Ah, todos os carros da cidade tem que ser exclusivo do comandante. Caralho, esse é um meme que vai render, viu? O meu carro exclusivo o senhor tirou, prefeito. Como é que fica o comandante agora sem carro? Ô, prefeito, eu poderia colocar aí um jato naquele aí pro comandante, exclusivo comandante? Aquele jato do exército aí? Só faltou ele pedir os carros com o nome dele nos carros, né? Ou na placa. A rola tá viva? É que eu tô com uma obturação aqui no dente, eu não consigo abrir a boca muito bem, aí o ar não sai. Agora que as viaturas são igual, tem que deixar ligada pro Batman saber que a dele é que tem neon. É, eu quase entrei na viatura errada ainda, sem querer. Mas eu acho que foi hoje mais cedo, como teve uma ocorrência aí, eu fui tentar entrar na viatura e entrei na viatura errada. Quando tá os dois carros... Agora não, né? Porque o recruta lá tirou a película dele, mas quando tava os dois eu deixava o vidro do meu aberto pra eu saber qual era o meu. Boa ideia, doutora. A senhora é genial. É maluca, mas é genial. Caralho, sai de perto. Eu não fiz nada. Deixa eu ver. Rapaz, bateu um sono agora violento aqui em mim. 97,99. O que tá 97,99? É isso que eu ia perguntar. O que tá 97,99? Essa aqui é tonta aí, hein? Meu Deus do céu. 097,099. Fazer patrulha de favor.
Ih, rapaz, botou o número no recruta. Eita, pô. Eu tô falando pelo ID, agora vai ficar ligado agora. Qual é o meu número? Qual é o meu número? Oh, é bom ter um número. Você é o 01 da turma. É 024. É isso, Batman. O número, ele. O número, quando tem nome, ele é por nome, tipo. A é 1, B é 2, entendeu? Aí tem que ser por ordem alfabética ou ordem numérica. Mas entendi. Quando não liga pra número, dá pra usar o número como conceito. Por exemplo, o 01 pode ser o melhor. O 02, o segundo e assim por diante. Entendi. Eu chamei pelo número do ID. Nas Forças Armadas, geralmente, o número é pelo nome. Ou seja, quanto maior a letra do seu nome, maior vai ser o seu número. Mas na polícia... Não me lembro agora se a dos Estados Unidos faz isso, mas na do Brasil eles costumam falar que o 01 é o melhor, o 02 é o segundo melhor. Ah, tá. Não de nome, mas de qualificação. Ah, eu tava lascado, né, que meu nome começa com M. Então aqui, se for o negócio de 01 melhor, eu sou o centésimo ou primeiro. Caralho. Aqueles caras ali são novos, eles estavam aprendendo a... É, a Honda é sem a sirene, tá? Isso aí, trabalho da polícia, isso aí, ajudar o cidadão. Parabéns, você quer um real? Não. Quero um real não vale nada aqui no estado muito. Bom dia, amigo. Tá. Precisa de alguma ajuda aí? Ah, tranquilo. É. Só lembra que aí não é permitido estacionar não, tá? Se você tiver com ele. Na faixa vermelha não é, mas depois da faixa vermelha pode, ali pode. Na vermelha ali não pode, tá? Mas aí não pode não. Aí atrás é estacionamento, mas aqui não pode não. É tranquilo. Tenha um bom dia aí, tá? Qualquer coisa pode chamar aí no chat. Ficou fraco, né? Passou fome? B12 aí quebrou. Eu acho que isso é bico de papagaio misturado com trombose e artrose. Caralho. E um leve sintoma de coronavírus. Sai de perto, corre! Tá todo corão, velho. Agora quem tá com chiclete é você. Ah, deixa eu falar, essa cidade aqui só... Pijama sempre tá de chiclete. Né, velho? Nossa! Direto, velho. Sim. Abraço aqui, mano. Muito tempo que eu não vejo você. Quem é você? Desculpa. Tá cheirando, mano. Ah, bota aí embora. Ah, chicano! Tem aí, mexicano! Não. Tá faltando uma viatura aqui, ué. Foi aqui eu falei pros meninos e fazer patrulha. Eu não posso andar sozinho, então nem peguei a minha. Ah, tá, é verdade. É que saiu. Agora entrou mais um policial, agora tem 5, só tipo 4. É, entendeu? Peraí. Fala com o tio Ovo. Abaixa de novo de uniforme pra tu ver. Abaixa. Yeah. Ele tá com um problema igual o teu filho ali, ô doutora. Agora fica atento com esse tanto de polícia, dá pros caras assaltar. A gente já falou pra você manter a conduta de policial. E parar de ficar se abaixando e levantando. Pô, a gente fala 30 vezes a mesma coisa. Opa, desculpa. Tá pior do que teu amigo lá. Alguém faria isso aqui, ó.
Alguém tá sangrando aí? Não. Eu não. É sério que você quer. É sério que você quer comparar uma yoga com ficar baixando e. Faz yoga, mano. Faz yoga aí, vai lá. Porra, é e mesmo assim ela é médica, não é policial pra ficar fazendo yoga na hora de trabalho. Ela não é militar, mano. Tá. Olha a diferença disso aqui pra yoga. Aqui. Você leva a sério um policial que fica assim? Não, é um policial palhaço. A gente tá te ensinando, pô. Tu faz isso aqui em outra cidade, não tem nem ideia, mano. Não tem nem conversa. Já vai de vez. Talvez já tô fazendo, tem que parar com isso. É, se controla, pô. É tipo viciado em cocaína, né? Tua sorte que não é a comandante que tá falando com você, viu? Pô, sorte mesmo, que é a mesma mente aqui. Ou fica um ou fica outro. Como ficou o cara aqui hoje, ficou só eu hoje aqui. Pô, se ela tivesse aí, você já tava estirado no chão aí já. Já tava sem farda. Ela tinha virado teu couro ou avesso aí. No mínimo, assim, no mínimo, você estaria com 50 mil de multa. No mínimo. E se ainda estivesse na profissão? Perna? Cara, pra mim tá todo mundo de perna. Pra mim também. Ah, deixa eu ver a perna, ele tá sem. Ih, olha lá, vai lá. Aquele carro ali tá sem perna pra mim. Porra, mano. Porra. Que houve aí, filho? Para o carro aí. Desce do carro. Ih, se fudeu. Desce do carro. Se fudeu. Por que você atropelou o cara ali? Não atropelei, mano, ele segurou minha porta e eu saí correndo. Ah, na minha visão foi sem querer. Foi sem querer. Pera aí. Não é possível. Você vai querer abrir algum boletim de ocorrência? Não, foi sem querer, a culpa foi minha porque eu segurei a porta dele, entendeu? Então tá bom, dessa vez passa. Esses caras aí não gostam de mim, só pra pessoa estrangeira, eles querem qualquer coisa aprender eu, mano. Não era, eu ia zoar o cavalo dele, entendeu? Eu pergunto. Policial, você tem que parar de ficar andando ali naquela parte da praça que o pessoal fica cuspindo chiclete no chão? Porque tá brava pra você hoje, hein? Eu perguntei o que é que houve, se você tinha atropelado e se o cara tinha coisado. Tá tranquilo, quero fazer boletim contra ele. Beleza. Vou fazer boletim contra ele, a gente chantageia ele, ele dá 10 mil pra gente, e 25 mil pra cada um, mas depois a gente retira aqui. Ele tá mais duro que pode tarado, ele tá devendo pro banco esse cara aí. Então prende, vamos prender. Já que tá devendo pro banco, vamos prender. Vamos ser doido. E vamos sair da rua, né? Ah, falar nisso, você calculou aquele produto lá que você tava gastando, que eu tenho que te retar? Então, cara, eu acho que não precisa fazer. É, mecânico, o próximo carro que eu vou ter vai ser esse aí, ó. Assim, não que o senhor mecânico tenha testado, mas quanto de velocidade que pega esse aí? Ele tunado, eu consegui botar 400 e alguma coisa. Mas. Boa, a avenida inteira, velho. É. Todas aquelas pontinhas assim que é pra cima, o cara voa. Mas ele ainda tá em testes e eu acho que deve colocar uma velocidade mais alta, que ele é pra ser mais rápido que a Porsche. Caralho. Olha lá, aquele cara ali que chegou, o boludo é sem perna. Ah, pra mim ele tá normal. Cara. 9799 na escuta? Na escuta.
Tá tudo normal aí? Tá tudo certinho? Ih, vai lá, recruta. Ele tava dando rabiada lá. Se precisar de reforço, só falar, tá? Você acha que é engraçadinho? Eu vou lá pegar minha viatura. Que é sério. Pega lá, porque já entrou mais um ali, vai precisar de outro. É, pega... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou pegar um outro carro lá e você vai comigo. Eu tô vendo pneu normal aqui. Pode aplicar a multa. É. Se quiser dar uma volta, mano, eu vou na justiça. Porque. Eu estou certo. Se quiser entrar no meu carro, CZ. Não, é. Dá só uma advertência verbal e deixa ele passar da próxima vez. Se ele fizer de novo, a gente vai atrás. Ô, recruta, cuida da VTR lá, que eu vou aqui na garagem, tá? Sim. Tem como tu colar na prata rapidinho? Quem? Vê agora. Vem, cara. Vê. É muito urgente ou dá pra esperar uns 2 minutos? Patife? Trancar aqui a VT? Oi. É muito urgente, dá pra esperar uns 2 minutos. 2 minutos? Dá pra esperar. Acho que beleza. Foi. Tá destrancado aí. É, pega o recruta lá, ô sargento, vai lá com ele, por favor. Ai, ai, caralho. Tá morrendo aí, filho? Caralho. Quando o negão desce as pontadas aí, Bruno, pelo menos muta o microfone, porque a gente ficou até preocupado. Ah, pode ficar tranquilo. Negão desce as pontadas. Oh, olha a live. Mas de jeito aí, que ele. Do nada ele. Ai, ai, ai. Como é que antes? Vamos lá? Tá atirando, pô. Porra. Vai querer tunar não? Já não, vai lá. Pera aí. Beleza. Ainda não agitou? O que foi, mecânico? Você tá triste aí? Minha voz tá brava. Ele ainda não ajeitou o microfone dele. Você tem que ir num bagulho do Windows, mano, ajeitar. Ixi, lá, pô. Mas tá baixo pra você ver? Tá baixo. Tá mais baixo do que o normal. É, tá mais baixo, mas dá pra escutar ainda. É. Só agora se tiver a doutora falando, o pastor falando, não dá pra escutar você não. Ah, depois você vê isso. É, a sua tava melhor ontem, mas agora ficou mais baixinha. Mas tá dando pra escutar também. Tu, o sargento já chegou aí? Bora lá. Bota o cinto.
Puta que pariu. Essa van aí tá no nome do Otto Jacob, que é esse rapaz aí que tá sendo revistado ali. E ele falou que perdeu a chave. Ele não quer abrir pra gente. Ele tá dizendo ali que perdeu a chave, que deixou a chave lá dentro do carro. Então, se perdeu a chave, não vai se importar da gente revistar, né? Não, pode revistar. Eu já falei. Pode revistar aí, ô recruta. Revistar o que eu vejo? O rapaz aí. O rapaz. Ô, Benjamin, então um pulo aí que você tá com chiclete de novo. A gente tem autorização pra destrancar? Não. Ele não tá com nada no inventário, como se ele tivesse limpado em algum lugar. Ok, você vai se importar da gente inspecionar o veículo? Não, senhor. Não, eu não tô. Você tá dizendo que eu... Ah, tá, porque... Porque aqui é a comunidade, filho. Se você... Aqui é tudo não, quebrado, aqui, ó. Tráfico de droga, aqui é normal. Ô, cidadão, você se importa da gente inspecionar seu veículo? Eu tô sem a chave do veículo, pô. Não, mas só pra dar uma conferida ali na placa e essas coisas. Não, isso aí pode olhar, fica à vontade. Beleza. Você tem o documento do veículo aí? Tenho, tá tudo aqui. Já mostrei pro... Já mostrou? Mostrou pro cabelinho de carnaval aí? Cara, pelo jeito. É o rapaz aqui do que veio do carnaval da Bahia. Tô entendendo. Tá tudo certo aí com os documentos dele ou 97? Só falou que é dele o veículo. É, então é isso mesmo. Botou Jacob o nome do veículo. É isso mesmo. É o 97, já pegou todos os documentos dele, já viu tudinho, tá tudo direitinho? Não, 10-4 aí, pode. O carro tá no nome dele, senhor. 10-4. Tem. 10-4. Passou 10-4. Olhou a habilitação, já conheço dele também? Não, tudo ok, com ele tudo ok. É, eu tô ficando velho, já tô com os meus 60. Então tá liberado, pode ir. E desculpa o transtorno aí, tá? Valeu. Que isso, tamo junto aí, precisar. É, tamo junto. Tem como o cara perder a chave? Não, é só enrolação. Como a gente não tem prova. É. É isso aí. Se não tem prova, deixa quieto, entendeu? Agora se tivesse com suspeito, alguém tivesse feito uma denúncia, aí era outra história. Isso aí é enrolação mesmo, certeza que tem alguma coisa naquele carro, né? O bagulho de perder a chave aí é foda. Fazer o quê? Tem que seguir o RP do moleque, né? Pô, Patif, não tem como ver. É, só seguir o RP. Não, pode deixar, já resolvi, já resolvi. A presença de ajuda aí, Patife? Não. Tá de boa. Cidadão, desce teu carro aí, por favor. Desce... Eu? É. Na contramão, hein? Desce teu carro aí, por favor. Pô, os caras cismaram com a vanzinha, cara. Só porque ela é preta. Pode descer aí, recruta. Pede o documento e a habilitação do veículo. Documento.
Eu preciso do seu documento e habilitação do carro. Só pra gente... Ah, só que a gente saiba pra quem que vocês estão abordando. Habilitação e veículo. Ou habilitação e documento veículo. Patrulha de rotina. Quantas é... coisas pra ser usuário lá? Qual o mínimo, enfim? Mas só maconha, o resto é tudo. É só patrulhamento de rotina, tá? Como que eu vejo as carteiras dele? Ele vai te mostrar e vai aparecer na sua tela aí. Ah tá, ele mostrou a identidade. Tá, documento de... Ele mostrou a CNH. Quando ele mostrar, aparece uma mensagem em cima do teu mapa mostrando que o carro é dele. Ele mostrou o CNH. Certo. Quando ele mostrar o documento do carro, aparece em cima do teu mapa aí que o nome, que o carro tá no nome dele. Então, cidadão, a gente viu que você teve um probleminha ali com seu carro, né? Deu um... saiu de lado ali... Ó, se for pra falar de problema com problema, eu na contramão aí, quase bateu de frente com o meu carro, mano. Não, eu continuei na contramão pra você parar. Mas... Não, você já vinha na contramão, mano. Você... Não. A gente veio direto ali e parou na sua frente porque eu vi que você tava saindo já meio doido ali. Mas se eu saio com o carro, eu tô errado então, mano, é isso? Você saiu de modo diferente, não normal, entendeu? Mano, assim, eu acho que você tá arrumando um motivo onde não tem, entendeu? Não. Só porque eu sou mexicano. Não tem nada, não tem nada a ver, você que tá vindo com esses assuntos de raça e de coisa aí. Eu não tô falando nada a ver, o que eu vi ali foi você saindo, dando meio que uma rabiada com o carro. Olha na minha visão de cidadão, eu tava saindo com o carro, tranquilo. Não tá certo isso, mano, um negão mexicano no carro, um cara para nós. Não sei, hein? Não, não vem botar palavra na boca da gente, onde não tem não. A gente tava lá, só parou pra ver se as coisas estavam tudo certa. Sério, olha aqui. Ele tá com a arma do bug lá, mano. Eu não tô vendo nada, não. Pra mim tem uma arma. No mecânico tem uma arma. Deve ser algum hacker. Apareceu agora. Não, dessa vez vai passar, tá? Mas se a gente ver alguma coisa errada, a gente vai abordar vocês, tá? Essa arma aí vai lá com o Patif que ele tira das costas de vocês aí. Deve ser algum hacker que deve ter colocado aí, alguma coisa assim. Fala lá com ele. Bom jogo aí, tá? Pra vocês também. Ó, os mexicanos são legais também, tá? Bom dia, boa noite. Tu viu a arma nas costas dele? Eu só vi nas costas do mecânico só. Vocês acharam alguém? O mesmo suspeito de antes. Agora... Vamos falar com o Patif. Põe no porta-mala, mecânico. Ah, eles já falaram com você já? Na abordagem lá. a gente já falou com você agora sobre isso aí que apareceu nas costas do moleque lá. Ah, sim, sim. Vai rolar um treinamentozinho pra vocês aí. A gente foi fazer a abordagem, do nada apareceu um rifle nas costas do mecânico e do outro cara lá. Foi eu que dei pra ele, foi eu que dei. Ah. Dini, emprestei, né? Tá entendendo.
passa pros outros. Isso aí era pra ser de surpresa pra vocês, mas já que vocês viram, avisa pros outros. Tranquilo. Só não deixa eles saírem do serviço por enquanto. Tranquilo. O recruta lá, tu bateu na cabeça dele lá, ele perdeu o bonezinho lá. Não é problema não, isso aí já é conhecido, você já sabe que ele é. É, nem tem como não reconhecer, né? Fica o tempo todo. Pois é. Parece um cracudo, fica baixando só. Parece um Adriano, ou um imperador, ou... Rapaz, passei pra algoz nesse negócio aí. Esse som de helicóptero, sem helicóptero por aqui. Ah, tá, tá lá em cima. Eita, vai cair, olha lá. Eita, porra. Eu acho que aquele cara que a gente soltou lá deu alguma coisa. Eu não tinha nada, não tinha nem pão. Ah, esquece, esquece isso. Já passou o RP, esquece, apaga da mente. Os caras encasquetaram com o duende e a banda do duende. Tá doido pra fazer também. Tá. Se segura. Não é à toa que os dois são irmãos gêmeos, né? Cuspi de cagado. O policial não pode fazer, ele fica só assim. Ele fica me. É isso, me estimula. Não. Eu tô olhando os dois aqui e não tô nem um pouco com vontade de fazer isso aí. Eu sou civil, eu posso brincar à vontade. Caralho. Quiser brincar, sai de serviço, pô. Não sai agora não, agora não. É, agora não pode. Eu acho que o botão dele vai ficar. O teclado dele vai ficar sem um botão. Que teclado? Alguém deu um tiro aí. Que isso, doutora? Que isso, doutora? Agora, como ela conseguiu atirar com os braços cruzados? Vai pra lá, doutora. Olha o Batman aí que disparou sem querer. É, tem uma mulher. Uma mulher... Tem que meter bala aqui. Mete. Eu desci bala no monte hoje. A intenção é essa. Desci bala no monte hoje. Ô, agora... O paramédico quase morre pra deixar de ser bocudão. Não pode ver um tiro que ele sai correndo direto. E não tem dessa não, o Jack. Se o cara for lá, pode matar, pô. É queima de arquivo, é testemunha, pode matar. Tem dessa. É verdade. Eu ia descer bala nele também, ó. Na próxima não fala nada não. Na próxima mata mesmo. Eu lá descendo tiro no cara e o paramédico chega pulando na minha frente. É, não, da próxima pode apagar. Aí vai assim, bora, vaza daqui agora, só vou começar a te descer bala. Então, cadê ele? E pra defender quebrada, os caras pode usar a sub, né? Pode usar a metralhadora, fuzil, né? Eu não invadi tua quebrada não, pô. E pode sim. Olha que rapaz prendado, ele faz de tudo nessa cidade. Ele é assolão da cidade. Ele faz tudo. É a Solon, tem que botar até a musiquinha da Solon aí pra ele faz de tudo aqui. Mas os caras são muito, muito leigo também. Tem quantas pessoas na cidade agora? 15. 5. Ah, policial ou pessoa? Oi.
policial tem 5. 5. É quem fica com aquela trabalhando, milagre. Pra glorificar de pé. Eu acho que tu vai ter que entrar na VTR, que no pneu tá do mesmo jeito. Mesmo, porque os policiais eram só de praça, mano. Tô enchendo o saco deles aqui, fazer eles rodar um pouco. Eles tiram mais folga do que trabalho. Quer ver? Se eu sair de serviço, todo mundo sai. Consertou não, cara. Eu vou ter que ir pra nós. Caramba, bro. Entra aí, cara. Fazer uma ação, cara. Ó, 5 policiais. Ô, Patife, acho que tu vai ter que entrar dentro do coisa. Me leva lá pra dentro. Que AP? Que AP? Me leva lá pra DP. Aí. Que AP, pode falar? Nossa, minhas mãos, Patife, dirige. Recebemos a ocorrência no mesmo lugar. Chegando lá, tava o mesmo suspeito. O cara vai estourar o pneu. Tava o mesmo suspeito, só que ele correu. Aí a gente foi lá atrás, ele volta andando, dizendo que não foi ele que correu. Na primeira vez, além da ocorrência, da abordagem, ele disse que morava ali. Na segunda abordagem, ele disse que não morava mais, morava longe, ali ele só trabalhava. Ele tá com duas conversas. Na próxima, a gente receber a mesma ocorrência lá, e ele estiver no lugar, tem uma permissão de levar ele como suspeito? Tem. Esquece aí. Ô, vou ter que ir pra Nárnia, pode me levar lá pra delegacia. Bora. Entra aí que eu te levo. É, vai com ele aí. Ô, Matias. Eita porra! Aquieta! Doutora, permissão? A senhora tá afim de fazer um tratamento de choque, não? É, se acontecer alguma ocorrência, você que vai atender. Se o paciente morrer, o responsável é você, ué. Eu agora só 5 km. Ô, Matias. Daqui a pouco, quando é 10 horas, eu tenho que sair do tempo. Falar com você aqui rapidão? História, mas enquanto estiver aí, é você que vai responder até 5 km. Uhum. É. E aqui, falar com ele, o maluco foi-se embora. Quando chegar a hora, vai só ele mesmo. Ô, Patinha, chegar e falar com você em particular. Patif. Oi, como é que ele tá de... Chega aí pra nós falar ali em particular. Tô chegando aqui pra trás. Fala. Aquele. Ei, pera aí, quando consigo mais parar de andar? Que AP? Aguentei. Aquele mexicano lá tá enchendo o saco, velho. Não sei se é RP dele. Toda vez ele deu uma cantada de pneu aqui, saiu com o carro de lado. Aí eu fui só fazer aquela abordagemzinha e tal. Aí ele começou, não, que tá com preconceito, que eu sou mexicano e tem um negro dentro do carro e não sei o que. RP, vai acostumar, bandido. Toda vez é isso, toda vez ele dá desculpa. Aí eu fui perguntar pra saber se era RP mesmo ou se era. É, putaria. Todos os bandidos vão encher o saco, pode preparar, mano. Ah, beleza, só era isso mesmo. Vai falar que tá discriminando, vai discriminar, vai falar que não tá quebrado, vai falar que não sei o que. Na tua quebrada? É, os caras campeando aqui na quebrada, cara. Ué, tô invadindo tua quebrada.
Não, eles estão camperando, é diferente. Eles estão bem aqui na porta quebrada, no beco aqui parado. Fala aí. Tava resolvendo umas coisas aqui. É, faz o seguinte, vamos dar uma volta. Vamos passear, vocês não podem ficar parados no mesmo local não. Isso aí é... Tô bem, pô. Isso aí é contra os bagulho. Eu vi um pouquinho aqui, é pra refrescar um pouquinho. Positivo. Ah, tá. Isso aí é camperagem, velho, tá errado isso aí. Vamos dar uma volta, vocês podem ficar aí, tucalhão, isso aí é... É favela, se algum deles receber, chegar todo mundo aí, meter chumbo em vocês, eles vão meter aí. A gente tava longe, pô. A gente tava só fazendo... Tava só esperando se acontecer no mesmo local. Não, não pode ficar esperando não. Se tiver o chamado, vocês vão. Não pode ficar esperando não. Se tiver o chamado, vocês vão. Eu tô tentando ficar burro, cara. Ele tá chato, tio. Isso aí, isso aí. Tem que fazer assim pra ficar bom, faz um exercício pra no corpo, ó. O doutor falou que é pra fazer exercício, que ele não deu dano. Recruta, que é a P? Que sabe. Que não quer ser. Fala aí. Dessa vez ele pode ter alguma coisa, porque a gente parou na frente da van e deu tempo dele guardar o que ele tinha. Mandante, QAP? QAP. Mas se ele tinha alguma coisa, ele já guardou. A gente tá voltando pra praça. O mesmo suspeito tá no mesmo local, só que a gente não pode fazer mais nada. É, vocês têm que ter tem que ter o chamado pra poder fazer uma coisa. Vocês não podem ficar esperando aí até ter o chamado, não. Não, mas... Então... Teve chamado. Então, mas se você teve o chamado, vocês deram a revista nele e não tava nada, volta de novo. Então, só que não deu a revista dessa vez não, né? Eles estão encasquetados que a van do cara e que ele perdeu a chave. Aí eles estão querendo levar ele, querendo porque quer levar, mas tem que encontrar alguma coisa pra poder ser suspeito. Pior que é foda. Vocês só podem trazer eles aqui se vocês conseguirem achar alguma coisa com ele. Ou se tiver alguma denúncia, senão não tem como não fazer nada não. É foda. É, pois é. Tá bem? Tá bem aí? Tô bem ainda, tô bem. Ô Wallace, tá aí? Caralho, meu. Porra. E uma bateria antiaérea. É. Egípcia, alguma coisa assim. Aliada dele, né? Derrubou ele. Eita porra, que foda. Vai ser pior. Essas baterias antiaéreas da Rússia. Eu querendo que o mecânico entre em serviço pra me tornar o carro, viado, não entra. Você não tem como diferenciar amigo de inimigo? Tô ruim, tô tontinho. Mas tem um mecânico de serviço, pô. É o que tá aí, mas ele não entra de serviço. Tá matado três já. E, quer dizer, ele tá em serviço, mas tá fazendo outras coisas. Aham. Bem no suspeito. Ah, viu, no mesmo local a ocorrência, a gente tava perto do Lohaps. Aí ele saiu da segunda vez, no mesmo local. Só que ele encostou na parede, fingiu que não aconteceu nada. Se ele tivesse ido revistar ele poderia ter. Ô, Bruno, você tem que vir pra Groove, cara. Sobre abuso de autoridade. Pra Groove? Não pegou prova nenhuma. Por quê? A
tempos a gente... Pra gente trabalhar junto? É, tô precisando de você aqui, cara. É, tamo junto. Tipo assim, por enquanto não vai dar, né? Porque eu tô como líder dos amarelos, por enquanto. Se você estiver fazendo patrulha, receber um chamado e tiver perto, ó, tá tendo roubo, entra. Vou botar o Ribeiro pra arrumar mais dois lá pra ele virar líder dos amarelos. É porque tá eu e ele lá. Traz ele pra grupo, pô. Ô recruta, tá indo só. Ninguém, pô. É, agora é com vocês, o pneu da VTR furou. Meu irmão, eu... Ah, o pneu furou, como é que eu vou pra ocorrência com o pneu furado? Eu vou comer o cu desses recrutas aí. O recruta sabe que não pode ir só e foi só no carro. Assim, a sirene tá ligada, né, mano? Sacanagem. Desce bala neles. Ah, é mó errado isso aí. Pega o fuzil de assaltos. Tô chegando aí. E quando for chegar pra ter essas ocorrências aí, é com a sirene ligada, é, tá? É, um pacote de feijão, um cano com... uma, como é que é o nome? Uma bexiga. Aí é clássico, hein? Tem gente reclamando aqui que vocês estão chegando sem a sirene tá ligada. Só parei longe. Eu não sei se tem alguma coisa aí, mas... E quando tiver assim, não para não. Fica andando até achar um canto. Porque quando eles pegam aí um local pra ficar olhando vocês, eles podem matar vocês antes de vocês descer da VTR. Fica parado não, fica andando, até achar um local bom pra vocês parar a VTR. E eu não tô entendendo ainda porque o recruta foi sozinho na viatura aí, eu tava esperando ele e ele foi sozinho. Porque não dá pra sair, a gente não sabe se é ação. Por exemplo, a gente ignorou o que tu falou que era ação pra fazer o RP. Se ele chegar na área lá e ver que é ação, falei pra ele sair da área e voltar depois. A não ser que mande, né? Ação terminada. Aí ele começa já. Quando... Porque do jeito que é, de repente ele chega lá já até terminou a ação. Eu acho que essa VTR que eu peguei não é a minha. A tua é a única que tem neon, pô. Não, tem outra que tem neon também. Mas é as ó, vocês têm, são obrigados a responder lá no Twitter. Se acabou, se morreu todos os oficiais, se tem ainda, vocês são obrigados a responder. Por isso, obrigado. Não é isso não, Batman. Tem que ver com os policiais, quantos estão mortos. É, vocês morreram, hein? Meu Deus do céu, todo mundo vai colocar morrer também. É só colocar, acabou a ação.
Eu não sei se eles estão vivos, entendeu? Eu morri bem longe deles. É por isso que tem que estar os policiais. É, eu acho que não. Deve estar todo mundo já. Os caras estão lá, ó. No radinho, tudo direitinho. É, doutor, eu passei reto aqui, ser um bandido da loja, me atirando. Sabe que não pode saquear, não, né? Se tá tendo ação, ignora. Não, passei reto. Falaram que acabou. Beleza. É. Ele pode saquear? Pode, levar tudo teu. Caralho. Lojinha pode. Só não pode ação de rua. Ah, agora tá. Ela tá metendo é bom. Loja? Não é loja? Não, é banco. É... Então, pelo que eu tava falando lá, eu vi, eu acho que vi outra VTR que... Você nem sabe, né, se acabou a ação. Não sei, eu não tô vendo que os policiais estão mortos ou se estão vivos. E o rádio acho que não tá funcionando, tô falando aqui, não pega. Não, se você morreu, você não fala, como é que vai falar? Então, aí não tem como saber, né? Eu paguei um sapão hoje por causa disso. É por isso que tem que estar todo mundo na sala do radinho. Porque aí, estando na sala do radinho, morreu, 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 pronto. Aí manda lá, a ação acabou. Se tiver um aqui, três lá, aí vai dar. Fica nisso. Aí, agora os paramédicos. É, pois é. Eu achei que era como vocês faziam, né? Quando ia ter ação, avisava, oh, vai ter ação, mas é como é bandido, eles não avisam, né? Aí eu nem me liguei em entrar lá em rádio, não. Nada, não tem. Cadê alarme? Deu alarme, brota todo mundo no rádio na polícia, porque esse rádio ninguém aí é só pra comunicar em PTR, passeando pra lá, vinha um suspeito pra cá. Entendeu? Agora assalto, entendi. Aí que escolhe. Brota tudo lá. Os caras só tem que falar quanto tem pra não ir muito policial e não tá tudo nas regras, tudo nas regras. Outra coisa de bandido aí, quem é que tá correndo na rua é bandido, hein? É, não, eles podem fazer o que quiserem, eles podem tacar fogo na policial, podem... tem, sabe onde tem mais? Onde os outros morreram? Não sei, mas eu acho que foi lá embaixo. Os caras tá correndo aqui em vez de ir embora? Não, não. Pode reanimar, os policiais não podem fazer nada. É a vitória dos bandidos, acabou a ação. Calma aí, grita aí, qual foi a ação? Banco. Ah, caralho, que da hora, quem fez? Foi o MC, né? Motoclube. Ah, tá, os bichos é bravo. Eu ia participar da ação com eles, velho. Opa, Gif, motoclube não, banco é... É com fuzil ou com 12 só? É, fuzil é só. Vale tudo, bom. Não, tô dizendo pra polícia. Vale tudo, pros dois lados. É, porque aí eu não sabia, né? Vim só com a 12 também. Então, sala de regra da polícia. Tipo, todo dia eu falo. Não, é porque é o seguinte, a gente não é autorizado a andar com fuzil. Então, se começa a ação, daqui pro cara vai lá, pega o fuzil e volte... Então, aí abriu, tem um tempo lá, os caras não podem sair até acabar o roubo. Abriu o mapa, você vê ali, tá onde o roubo? Ou é loja, ou é caixinha, bom. É coisa rápida, abriu o mapa, por isso que eu pedi pra eles fazerem ali, ó, pra vocês perceberem as coisas que tem que ser feito. Abriu o mapa, você vê o que é. É banco, você vai lá. Corre na delegacia, casa as armas e vai, só vai. É, na verdade, eles não podem sair enquanto a polícia não chegar. Aí você vai na delegacia, reúne o pessoal, fala que pode pegar a arma que tá liberado, faz uma estratégia, fala como que vai invadir, quem vai estar pela frente, quem vai estar por dentro da viatura, a caminho, se vocês estiverem no rádio lá no Discord, dá pra vocês irem dirigindo e formando a estratégia, porque vocês já viram pelo alarme qual é o banco. Ah, qual que é o banco? Ela tá perto da praia, ela tá perto de não sei o que lá. Vamos fazer tal estratégia, entendeu? Pra isso tem que fazer o quê? Ler as regras e ler o... Como é que chama? Ver as regras da cidade, dos assaltos e lá as regras da polícia.
Deu nem tempo de nada, porque quando eu fui falar alguma coisa, os caras já tinham voado com os carros lá. O recruta foi sozinho. Eu pedi pros caras fazer ação pra ver. Eu sabia que ia estar desorganizado, porque é normal, vocês não se conhecem. Os policiais não se conhecem. Estão só no negócio de multa. Então, tem uma aí morta aí no chão. Na hora que vocês perceberam como é, que vocês vão começar a se organizar e se preparar. É assim, é do nada. Não tem Entendi. Não, é do nada. Eu reanimei ele, só que eu não sei pra onde ele foi, não. Ah, tá. Ô, doutor, ele reanimou aqui, mas sabe não. Eu reanimei o da lixeira, só que ele reanimou e não sei pra onde que ele foi. Mas eu ganhei o dinheiro da... Consegui reviver aí, não. Os policiais sem coordenação atrapalham até o trabalho do paramédico. Teve policial que morreu, voltou pro ponto porque não sabia se tinha acabado a ação, não sei, não sabia o que tinha acontecido. É isso que eu ia mostrar. Faz dias que a gente tá percebendo, né, João? Que eles estão meio perdidos. Tava doido pra rolar uma ação pra eles mesmos perceberem que não tem cruzamento nenhum. Ô, oh, todos os players aí estão vivos? Já estão de volta? Eu tô de volta. Eu morri, fui parar lá na... É, quem voltar vai indo lá pra polícia. Quem tava reclamando de ser loteado aí é permitido, tá? Eles podem lotear se... Pode lotear se eles ganharem, não é? E o que você acha que aconteceu? Tá um espanto, velho. Eu nem vi o cara só morrer. Ali foi. Os caras estavam com a linha. É. Tem algum policial para ser reanimado aqui ainda? Todo mundo foi reanimado? Eu já vi. Rapaz, eu não tô achando o hospital. Ah, achei. Tava procurando a antiga cruz do hospital lá, mas mudou pro H. Eu tava procurando aquela antiga cruz lá do hospital, mas mudou pra letra H. É, os carros estão tudo lá, tem duas viaturas lá. Na verdade tem duas aqui, tu sabe qual que é a placa da sua? A dele, se for do Benjamin, não tem aerofólio. Beleza, tô pegando aqui, vou levar pra praça. A outra eu não sei de quem é. A outra eu acho que é do Júlio. Ou a do cabelo azul. Vou dar de vir, encontrar com alguém procurando a viatura.
Uma coisa que eu ia te perguntar, Pati. Sim. Não tem como, tipo, mexer no script de ligar pro paramédico pra, pro cara ter um intervalo, tipo, ele liga agora, ele só pode ligar depois de um certo. Eu tô sem viatura. Pode colocar em sugestões? Eu tô no hospital. É porque hoje de tarde, quando você não tava aí, de manhã, né? Teve um momento em que a mesma pessoa fez 4 ligações pro paramédico e acabou confundindo as ocorrências. Aí quando chegou lá, ele nem tava no hospital. Fez ligação e foi embora. Porque quando morre é só uma vez, né? Mas a ligação é livre, o cara liga quanto ele quiser. Não vai não, comemoração dos... Vai no lavar rápido. Ah, se bem que fica com ela suja assim, eu acho maneiro viatura de polícia suja. Eu também. Cadê? Todos os policiais, dirijam-se à praça, por favor. Faltando um, quem é? O Júlio e o... Bom, e o que tava... não fica parado. O Júlio eu não sei se tava... O outro lá, não, não fica parado, tinha ido desse jeito. Eu vou botar roupa ali. Então acho que ele tava. Você que tava na ação, ou Júlio? Tava, pô, agora que... Então fica aqui, pode ficar aqui, fica aqui, que eu vou falar com vocês aqui. Não, tá doido que acontecesse uma ação pra mostrar como tá totalmente fora de coordenação a polícia. Vocês perceberam isso, né? Então, esse radinho in-game que foi colocado foi pra vocês fazerem PTR aqui normal, rotina e tal.
ação é no X-Corte. Assalto, alarme de assalto apareceu, todo mundo porradinho lá no PTR. Primeiro PTR lá, de ação, aliás. Por quê? Tava gente fora do rádio, gente no bate-papo, gente em rádio separado. E o que que acontece? Nem conseguiram finalizar a ação, porque vocês mesmos não sabiam quem estava morto, quem estava vivo, se a ação tinha acabado, se não tinha acabado. Sem comunicação nada acontece. Vocês viram a importância? Não é à toa aquele radinho lá no Discord. É. Porque lá. Foi vacilo. Chegou lá o Benjamin, tomou um tiro, morreu. Ele vai pra sala de morto. Chegou lá o Will, tomou, morreu, foi pra sala de morto. Aí no final vocês vão saber, quando acabou, o último morreu, acabou a ação. Vocês mesmo tem que mandar no chat, não a administração. A patente mais alta tem que mandar, ação finalizada. Policial de morte. Acabou. Aí não é pra cada policial mandar no chat, eu morri, entendeu? Isso aqui não é uma bronca não, é pra ensinar vocês. Foi bom acontecer isso pra vocês verem como é que tá. Total falta de comunicação. Eu pensei que ia ser ação de pistolinha. Eu botei a cara, o cara me rajou de meter. Foi o que eu falei aqui no rádio com o oficial. Falei, vocês abriram o mapa, nem viram se era banco, se era lojinha. Nem viram. Tipo, um catou a viatura ali, outro catou a viatura, nem procuraram um oficial. Primeira coisa que tem que não é em direção ao roubo, é procurar a patente mais alta. Como é que vocês vão ser estratégicos? Aí o patente mais alto ficou perdido aqui, porque cada um pegou uma viatura e foi, só foi. Chegava um por um, eu fiquei lá olhando. Chegava um por um lá e tomava na cabeça. Tudo chegando separado, não tinha estratégia. É. Qual o dia que todos vocês podem estar aqui e qual o horário pra que a Agnes possa treinar vocês? Só à noite. Todo dia à noite, mano. Praticamente todo dia à noite também. Depois das 10. Você, o Batman, que é o mais complicado por causa da faculdade lá. Depois das 10, só. Então qual o dia que vocês. Todos vocês podem ficar de 10 às 11, mais ou menos. Acho que uma hora dá pra treinar vocês. Uma hora, 15. Qualquer dia. Agora, da faculdade, eu acho que só chego 10h30, por aí. 10h20. Não, pô. Você que falou 10 horas, pô. Depois das 10, eu falei. Tá, mas fala um horário certo. Eu não marco com eles e... 10h30 pra frente. Ah, pra mim é isso também. 10 e pouquinho. E pra vocês dois aí? Fica ruim? Qualquer horário, mano. Tipo assim, eu... É, o Júlio eu sei que fica aí. Falando fora da TV, eu faço live de LoL e de GTA, mano. Eu faço de Point Blank também, então tipo assim, tem dia que eu vou estar jogando um LoLzinho, tá ligado? Fazendo live. Mas se vocês marcar um dia aí pra gente fazer um treinamento aí à noite, mano, com certeza eu vou entrar aí qualquer horário, mano, pra gente jogar. Assim, eu tenho uma... Não, tem que ser... 6 horas da tarde eu consigo estar já entrando, que é a hora que eu chego mais ou menos... Tem que ser pra ontem esse treinamento. Tem que ser pra ontem. Então todos vocês conseguem estar aqui amanhã, 10h30 da noite? Sim. Sim. Eu já falo com o Wagner, ele entra aí também. Isso, é importante que todos os policiais estejam. A maioria, tá? Uhum. Beleza? Uhum. Posso marcar então pra amanhã com a Agnes? Pode. Beleza. Então amanhã 10h30 da noite vocês vão ter treinamento com ela. Se eu não conseguir por causa do meu trabalho em Nárnia, aí eu aviso antes. Tá, mas você tem previsão de trabalhar amanhã? Não, porque como eu trabalho numa empresa de
de açúcar e álcool. Aí se quebrar alguma coisa na empresa lá, eu tenho que ir lá consertar. Ah, não vai quebrar não, vou lá dar uns tiros neles. Aí por isso que eu digo, se provavelmente eu tô aí, como sempre, no mesmo horário. Ah, beleza, tranquilo. Fechou então, amanhã 10h30 da noite. Fechou. A gente vai deixar vocês aí fininho, pra quando tiver com vocês, agirem da maneira correta. É. Senão os bandidos vão deitar e rolar, porque a cidade tá começando a deixar as facções aí. Aí os bandidos vão deitar e rolar. E não vão precisar nem comprar arma de outra facção, porque vão ficar só luteando vocês. Precisa de um treinamento, porque é só patrulha. A gente entrou agora também, né? Pelo menos E essas bichinhas aí também não dá pra ir contra fuzil não. Tá blindada pra caralho, só tomei um ali no vidro da frente ali e já era. Na verdade faltou posicionamento, vocês não viram, vocês só marcaram no mapa e foram, vocês não viram aonde estava a loja. Não, eu vi onde estava a loja. Você tinha... Eu... viu aonde assim, no mapa, mas você não procurou imaginar se tinha... Não, eu sabia que era lá, entendeu? Aí eu fui na intenção de ficar rodando, só que quando eu fui passando já me deram o tiro. Não deu pra mim ficar rodando, nem parado eu fiquei. Lógico, ali. Ali não era nem pra passar na frente do banco. Eu tentei me posicionar atrás, só que eu me fudi. Até porque foi um monte. Até porque foi um monte de policial sozinho. O certo aí, um dirigindo e o outro de P2 pra dar tiro. Porque os caras vão estar em algum lugar dando tiro, tá certo isso? Foi o que eu falei, mas teve gente aí que saiu sozinho na VDR. Enquanto o P2 dá tiro e dá cover pro P1 sair e se posicionar, aí já era, se posicionou, pronto. Aí dá pra ganhar ação. Porque ali, aquele banco é horrível. Não tem muito cover. Se os caras ficam em cima igual eles estavam ali, já era. E tinha um do lado de fora, no prédio mais pra frente. Uma coisa que eu percebi também é que eles não mandaram, tipo assim, pra saber quantos bandidos tem. É, eu vou falar com eles lá também. Mas aí, isso aí é a polícia que tem que perguntar. Eu vou pegar um negócio ali pra mim. Começou. 30% de fome. Beleza. Vai lá. Entendeu, Batman? Isso aí o oficial que tem que perguntar. Quantos bandidos tem na ação? Sim, mas já começaram sem falar nada, e quando eu olhei já tava rolando já. É assim mesmo. Mas vocês perguntavam. Vocês perguntavam antes de começar. Não. Eles vão começar do nada. Começou o alarme, você que tem que perguntar. Quantos tem na ação? Quantos bandidos tem na ação? Na hora. Eles têm que responder na hora. Se não responder, você tem autoridade para cancelar a ação. Cancela a ação, não vai ter ação. Beleza. Eu perguntei quantos bandidos não responde, acabou. Não vai ter ação. Beleza. Entendeu? Eu também tava acostumado a só ir atrás de vocês, né? Não tava acostumado a ficar no comando aí. Eu fiquei sem saber. Ali era treinamento de tiro. Tá vendo porque a Agnes, quando chega... loucona aí falando pra ler regra, sentando porrete em vocês. É por causa disso daí. É, mas regra. Eu não entendi. Regra tem a ver com a galera sair e deixar do nada aí. Ah, aí foi falha de comunicação na polícia. É porque eu sempre falo. E de arma pesada também. É porque não deu tempo nem de ver, né? Quando os recrutas já saíram tudo voado aí, eu fui tentar ir atrás deles pra tentar parar e comunicar. Porque nem rádio tava respondendo. Aí faltou o comando. Aí tem que chegar e chamar os caras. Volta todo mundo agora. Aí esse aqui mesmo saiu sem a viatura, fiquei buzinando aqui pra ver se não entrava, saiu sozinho. Aí porra. Passa tudo isso daí pra Agnes depois, porque não pode. Na ausência dela, eles têm que esperar o comando seu. É.
Como o cara tinha pegado o carro e saiu, eu não tinha visto que tinha mais alguém no carro. Aí eu só peguei a viatura que tava aqui e seguiu ele também. Não, já fica a primeira lição pro treinamento. Não façam nada sem ordem do oficial ou do mais antigo. Entendeu? Não, se tiver só recruta, o mais antigo vai ficar no comando. No caso aqui seria o Júlio. O Benjamin. Não, mas Benjamin é sargento? Eu esqueço que ele é sargento. Recruta é o mais antigo, é o Júlio. Mas vamos fingir que ele fosse recruta também. Seria ele o mais antigo, entendeu? Sim. Falando nisso, tu nem promoveu o doido ainda, né? Ele ainda é como recruta ainda. Promovi, pô. Pede pra ele mentalizar a vírgula lá pra ele ver que carro que ele tá. Que ele disse que tu não promoveu, não. Mentaliza a vírgula aí, ô... Júlio. O Pivete. Recruta, senhor. E o rádio lá, como é que vai fazer o rádio? Tem que pegar outro rádio ou você apertar isso onde já fala? Você tá de recruta, tem certeza? Pinta recruta. Peraí. Não precisa mais do rádio não, acho que apertar Y ele já tá pegando. Vou aqui pra longe pra ver se vai funcionar. Comandante, não escuta? Que é a P? Vê agora aí, ô Júlio. A gente. Ó. Fechou então? Beleza. Amanhã, 10h30, treinamento. Ficou a mais insuportável das comandantes. Só peço... A brava. A bicha. Quero pedir um pouquinho de paciência, que minha mente é um pouco fraca, viu? Isso tem que passar pra ela. Passa pra ela na hora. Eu vou ali comprar comida que me roubaram foi tudo. Parabéns aí, recrutador. Tem muita... Ainda bem que eu só saí com mil dólares. Ah, dinheiro tinha não, mas tinha pão pra caralho, tinha kit de reparo, essa porra toda. E as armas da polícia. Opa, se for lá na praia, dá pra comprar energético e almoço esportivo? Falei demais por hoje. Oi, quem me chamou? Tava comendo, foi mal. Dá pra comprar um esportivo energético lá na... Chega aí, ô do Tênis da Azul. Galera, eu vou dormir agora. Vai lá. Eu também. Tem uns assuntos aí pra trás. Vai ficar só nós dois. Eu vou comprar comida, senão eu vou acabar morrendo. Eu vou lá comprar também.
A animação, Aí. Aí. Tem permissão pra patrulhar, comandante? Tem. Tem. Passa. Fica aqui a atenção de jogo pela varanda.
É um cara pra nós. Não tem vez, mano. É, não tem vez, cara. Esse vídeo de mecânico, eu acho que sou mecânico. Olha aqui, algo me diz que o motoclube vai mandar na cidade. É, ou entra a polícia brava aí ou vai dar ruim. Nada, que vai mandar na cidade é os amarelos. Se eu entrar pros verdes, já os vejo. Se tu não entrar em nada. Aí eu que vou mandar mesmo. Fraquinho, tem uns caras lá que falam muito massa. Fala devagar, não sei se fumar muita zero, fica lá falando, de boa. Onde? Onde? Desculpa, desculpa. Os verdes, verdes. Ah, tá. Eu era na base da bala, já matei quatro hoje. Quem vai mandar nessa cidade vai ser a doutor. Não, já tá bom. Já manda, já manda. Ela já. Vai pôr a ditadura aí dos paramédicos. A ditadura dos paramédicos, senão você vai perder na boca. Se os paramédicos não reviver, vocês vão ficar mortos, então? Vão tacar um sequestro nessa doutora quando tiver fora de serviço. Ih, difícil, hein? Igual eu quando era paramédico na cidade. Eu nunca tava fora de serviço. Ai, não é nem que eu não queira, pai. Que o Vitor tá... O Vitor tá trabalhando, né? É, o Andinho não aguenta. E a galera só quer ser bandido? Ou quer ser bandido ou quer ser policial? É, né? Um desequilíbrio, né? Uma hora a cidade tá cheia de policial, não tem nenhum bandido. Aí daqui a pouco vai estar cheio de bandido, nenhum policial, tá vendo só?
aí, baixo, tá triste, tá triste, não fica triste não. Não, tô de boa. Eu ia tornar o carro, mas já que o filho da puta não vai, eu vou vazar, vou pro meu CSzinho lá. Ô louco, quer que eu tenha que ser? Eu vou tentar ser, peraí. Vai ser muito. É, tá precisando de mecânica, aproveita que o Patife tá aqui. Vai ou não vai? Ah, depois eu tô, não vou, no, vou pro CS lá. Vai ver na fio, né? É. Lá eu sou bom de tiro. Ah, eu também sou ruim de tiro. O problema de você não foi nem tiro. Você não conseguiu nem sair da viatura. É, pois é. Tinha que ver, Coruja. Só foi chegando. Tem, morreu. Tem, morreu. Tem, morreu. Tem, morreu. Acabou. Não, agora falando sério, se chegar a um ponto de desequilibrar e não entrar policial bom, o Coruja vai ter que fazer um estágio na polícia, que o cara é bom de tiro. Só pra não ficar muito desequilibrado. Eu posso ser bom de tiro, mas não sou Deus não, literalmente. Não, filho, mas... Eu vou ser sincero, velho, não é babando ovo não, mas eu acho que tu ainda é o melhor atirador, mesmo com a galera aí. É muitos anos de GTA Online, cara, aqueles filha da puta tentando explodir meu Kuruma. E tipo, a galera só tá, pô, acertando os tiros aí porque o policial tá fraco ainda, tá ligado? Quando eu jogava no console, até que eu era ótimo de tiro, mas jogando a porra do controle do mouse não rola não, GTA não. Eu não sou bom em console, e eu sou totalmente oposto. Era pra me ter vendido e ter ficado com o controle. Quem quis? Porque partiu, repete aqui o bagulho que tava mais alto. Will, quem cara? Morreu alguém agora. O Will é brabo, filho. O Will é brabo. Foi sozinho ali agora, o negócio que tava dando tiro. Ele foi peitar os caras sozinho, o cara é brabo. Mas o cara, ele é meio esquisito, não deita nem com a porra, velho. Tomou uns 30. Aí é V5. Ele deita, é V5, ele deita assim, porque ele tomou uma sola do motoclube.